muito feliz e surpreso. A Eliane falou assim, você vai entrevistar a Eli Pasqualic. Eu falei, Eli, conheço demais. Aí abriram a porta do estúdio ali, olha quem que entrou aqui. Nossa, mas que bom te ver, menina do céu. Nossa, a sua luta de quanto tempo para fazer a cirurgia, Eli? É mesmo. E a hora que eu vi você entrando, eu falei, mas não é ela, não. Então, eu fiquei muito feliz também, porque foi possível, né? Jesus possibilitou que eu fizesse essa cirurgia na UFO, pelo SUS, né? Com a equipe doutora Conceição, doutor Zé Renan. Eu fiquei muitos anos na fila, seis anos na fila. Eu lembro da sua luta. E há 2 anos eu venho emagrecendo. Eu fiz a cirurgia há 1 ano e 1 mês, né? Mas eu comecei o emagrecimento 1 ano antes, quando eu desisti da fila. Falei, ah, essa fila não vai. Na última vez que a gente falou, você tinha desistido até da vida. Então, aí eu comecei a fazer uma mudança alimentar. Eu fiz uma campanha de oração pedindo assim, eu quero disciplina na alimentação e persistência na disciplina. Né? Eu quero, Senhor, eu quero disciplina na alimentação e persistência na disciplina. Não, e Deus me deu isso. Mas nós convidamos você aqui, não foi para falar disso não, porque eu quero tratar disso com mais carinho, com mais atenção e outra oportunidade, até para mostrar o seu exemplo de vida. Pedimos para você estar aqui hoje justamente para falar, todo ano tem que ter o calendário da greve. E tá falando que é dia 8 agora, vamos ter uma paralisação dos educadores do estado de Minas Gerais. A Polícia Civil já está parada há mais de quase 30 dias. Há um indício de uma informação, possivelmente hoje o governador fala em aumento de 8% para os policiais civis. A Ezeba parou, né, que é mantida pela Universidade Federal. Nesse caso, Eli, o problema lá é a falta de professor. Os nossos governantes não estão preocupados com isso, não? Com a sua experiência como orientadora, como consultora nesta área, o que está acontecendo? É uma luta pior do que a de emagrecer, né? Uma luta muito difícil que vem de origem. A nossa educação começou com filhos de fazendeiros dando aula nas escolas rurais, né? Então, é como se nós fôssemos um voluntariado para dar aula de baixa renda, porque voluntariado não precisa mais do que uma ajudinha de custo, né? E isso está sendo trazido, assim, com muita dificuldade. É uma luta com certeza que não precisaria ter existir, né? Bastaria ter uma força política maior que reconhecesse que não há nenhum político, não há nenhum médico, não há nenhum profissional dessa nossa comunidade ou da nossa civilização que não passou nas mãos de um professor. Teve inclusive político no passado que falou que as professoras ganhavam mal porque eram mal casadas, né? Vem aí essa visão histórica. Olha só o tratamento que dá para a educação. Uma, né, visão histórica de que nós somos nada mais, nada menos do que voluntários. No caso, inclusive eu estou abrindo o telefone agora para o telespectador em casa que tiver alguma dúvida para conversar com você sobre greve, sobre a Ezeba, pode discutir isso aqui agora, paralisação. Mas no caso aí da paralisação, por exemplo, eu posso ensinar em casa o meu filho? Pode, você pode, mas o mais importante... O conteúdo é válido? É válido. Mesmo quando você diz assim, mas eu ensino de uma maneira, o professor de outra. Se você consegue ensinar para ele aprender, não tem problema. Só tem problema de você ensinar de uma maneira e o professor de outro quando ele está no meio do aprendizado. Aí você deve buscar o jeito que o professor ensina. Mas o nosso ensino brasileiro diferencia de casa para casa, de família para família, pelo acompanhamento, porque nós temos mais um buraco aí, que é 4 horas de aula. Exato. Que se reduz a 3 horas e pouco, né? E hoje tem a tal da internet. Ensina, a internet ensina as nossas crianças esse trabalho também de casa? Ensina também. Quando bem explorado, existe, ensina. Mas só que para a internet poder ensinar, essa criança precisa ter uma capacidade de leitura, de interpretação de texto. Crianças que têm capacidade de interpretação de texto, a internet ensina, mas sim. Mas não aprende a escrever muito errado, não?
não, porque a internet não tem ponto, não tem... Se ela tem capacidade de interpretar textos e ela ler textos sobre o assunto, ensina. Agora, ela bater papo, né? Porque não tem ponto, não tem acento, nos bate-papos da internet, né? Aonde está de um lado um aluno, do outro lado um aluno também, né? Exato. Aí é mais difícil dele conseguir aprender, sim. Não é o caminho certo, não. Tem gente aí no telefone, Maninho? Ah, o telefone está aí, 3292-5835, 3292-5802, para você perguntar a Eli alguma dúvida com relação a esse ensino, essa paralisação que vai acontecer agora. No caso da Ezeba, é mantida pela Universidade Federal de Uberlândia, e o problema lá é a falta de professor, de contratar professor. Esse aluno, ele perde o ano letivo sem estar na sala de aula? Porque antigamente a gente tinha bomba. Não, a bomba ainda existe, né? E, por sinal, é um câncer do ensino, né? A bomba? Sim. Ah, mas porque... passar sem aprender também não é bomba, não? Espera aí. Tem até um autor que eu gosto muito, que ele escreveu um livro, Se o Bom Professor, é o que reprova, o bom hospital é o que mata. Ah, né? Nós não temos que passar sem saber, nós temos que fazer saber dentro da escola. Uhum. É uma visão bem diferente. Aí, né? Mas aí você é professora, você é educadora, você sabe como é que é. Professor hoje na rede estadual, principalmente, eu posso falar de cadeira cativa, ele dá aula de manhã numa escola, à tarde na outra escola e à noite na outra. Que hora que vai sobrar para ele fazer a planilha de ensino? Aí vem naquilo que nós falamos, 4 horas de aula e baixo salário. Então, está tudo ligado, inclusive, esse problema da greve na Ezeba. Por que falta professor? Porque falta pessoas inteligentes, capazes, que tenham habilidades para comércio, que tenham capacidade de viver no capitalismo, que tenha visão de futuro, que tenha tenha conhecimentos gerais, que saiba português, que saiba matemática, que se dedicar para uma carreira que ganha tão pouco, que trabalha tanto, com dificuldade. Então, aí falta professor. Exato. Então, ela está mais ligada a isso do que a falta de pessoas com vontade de lecionar. Né? Pessoas com vontade de lecionar tem, mas aí não tem vontade. Essas pessoas que são capacitadas, como eu falei há pouco, com capacidade de relacionamento social. Né? Eu conversava ontem com um professor de física da rede estadual, né? Uma rede pública de Uberlândia, e ele me contando coisas, professor de física, me contando o resgate que ele fez de alunos, alunos que estavam caminhando por um lado ruim, através da conversação com ele, foram para o lado bom, aluno que não gostava de estudar, passou a estudar. Então, nós vamos ser? Reféns da boa vontade de um professor. É, a gente vê que e esse professor, ele está aposentando e a gente não vê a reposição dessa mão de obra humana. Porque os próprios pais, ao investir na educação do filho, diz para ele, professor, você não vai ser, não. Antigamente, eu queria ser professor ou funcionário do banco, né? Quando você morava na roça. Não, eu vou trabalhar no Banco do Brasil um dia. Vou ser professor hoje, ninguém quer isso mais. Ô, Maninho, tem muita gente ligando, vai cobrar, né, no nosso telefone. Gente, o nosso telefone, ele tem um bloqueio de não receber ligações a cobrar. Então, você tem que ligar. Já tem gente aí para falar com a gente? Então, não vou perder tempo, não. Alô, boa tarde. Boa tarde. Com quem eu falo? Solange, moro no São Gabriel. Solange, São Gabriel, qual que é o problema que a Eli possa te ajudar? O problema é o seguinte, que no final do ano você soube tanto de formando que cedo, né? Para educador, né? E para entrar também na prefeitura e no estado é difícil demais, não dá chance nenhuma. E quando você está aí, né, esperando? E não consegue nada. Exato. Entrar, você escreveu um aluno, né, por exemplo, vaga, né, no estado até, né, inclusive hoje, eu notei aqui, ó, começa o cadastramento hoje. Abrindo hoje o cadastramento municipal, né? E estadual também. Estadual também, Para o ensino fundamental. Certo. Mas aí não tem vaga na escola mais próxima de casa, talvez por falta desse professor na sala de aula, talvez até por espaço físico, que se investe muito pouco na educação, né? Nós tivemos em Uberlândia há pouco um rombo aí, onde foi determinado que crianças acima de 4 anos só meio período.
Então, a mãe ficou com a criança em casa e, com isso, dobrou a quantidade de vagas, porque o menino ocupava de manhã e à tarde, passaram a ser dois nomes diferentes, duas cabeças diferentes ocupando. Mas não é assim que nós vamos ampliar vagas, não, né? Exato. Nós vamos ampliar vagas tendo esse período integral. E isso é uma luta da sociedade sobre a política, né? As políticas públicas de ampliar a vaga mesmo. Uberlândia tem uma defasagem grande, tem uma rede grande, um atendimento a muitas crianças, mas uma defasagem grande de necessidade mesmo. Tem mais gente para falar com você? Alô, boa tarde. Alô? Quem? Simone de Ituiutaba. Ô, Simone de Ituiutaba, como é que está a nossa querida Ituiutaba hoje? Hoje tá bem, obrigada. É, eu tive aí no sábado, o lugarzinho bom de passear, né, senhor? Qual que é o problema? Mas você tem que vir aqui mais vezes, senhor Marioso. É. Isso aqui tá meio largado, meio abandonado. Não, para de reclamar, tem coisa pior. Qual que é o problema, Simone? Qual que é o problema? É pelo seguinte, eu sou professora da rede estadual, dou aula para ensino fundamental e ensino médio. E com relação à educação em Minas Gerais, realmente, Amadeu, dá uma vergonha. E eu gostaria de perguntar à profissional que apoio que a gente pode dar para os alunos pelo seguinte. Nós estamos com deficiente de professores, um grande número de professores doentes, né? Depressão, síndrome de pânico. Nós estamos com carência da família na escola, alunos desajustados realmente. E o governo quer que nós fazemos o que mais? O que a gente pode fazer mais? É verdade o que a Simone falou, que muitas das vezes os pais mandam o menino para a escola pensando que lá o professor vai educá-lo, mas a educação, essa educação, se traz de berço em casa. Lá ele vai aprender, né, Eli? Simone, com certeza você deve saber a resposta, é ser amigo, né? Amigo dos alunos, amigo dos pais. Começa tudo pela amizade. A pessoa com disposição de ouvir o outro, ele aprende mais o outro, né? Nessa questão da greve específica, os pais precisam manter uma rotina com os filhos. Ele não pode deixar o filho entrar na rotina de férias, porque nós não estamos em férias, estamos em greve. Então, nessa pergunta que você está falando, é ser amigo. É preciso começar a se relacionar com as crianças extra-conteúdo. Por isso que o meio período é angustiante para o educador. Porque se ele tem 40 minutos, 50 minutos para dar um conteúdo, uma aula, como que ele vai ser amigo, como que ele vai bater papo com o aluno? Mas é da amizade que começa o aprendizado. Nós estamos aqui numa televisão. Se você sentir que eu tenho respeito a você, se você sentir que eu tenho uma voz amigável, você vai me ouvir com mais atenção. Então, começa aí, é o relacionamento humano. A escola está problemática porque ela está deixando de lado esse relacionamento humano em nome de um mecanicismo educacional, de um conteúdo que precisa ser transmitido. O conteúdo básico que precisa ser transmitido é compreender ideias e depois compreender ideias escritas. Como que eu vou compreender ideias escritas se eu não compreendo ideias faladas? Então, eu preciso aqui com a Marildo compreender o que está na cabecinha dele e ele compreender o que está na minha. Aí nós vamos levar um bate-papo. Mas se nós não tivermos essa compreensão, como que ele vai compreender aquilo que eu escrevi ou aquilo que eu compreender aquilo que ele escreve? Okay. Então, precisa tempo de conversa. Aí, vamos compreender aqui o que o homem está falando. Tem mais gente para falar com ela? Tem mais uma pessoa. Alô, boa tarde. Alô. Alô. Boa tarde, quem? É a Juliana, do Daniel Fonseca. Juliana? Isso. Qual que é o problema, Juliana? Eu tenho um menino especial, ele completou 6 anos agora. Qual escola melhor para mim inscrever? No municipal, estadual? E qual atendimento que eles dão para ele? Nós precisaríamos ver primeiro qual a especialidade dele, né? Ele é portador de necessidades, em que aspecto, paralisia cerebral.
paralisia cerebral, nós temos tanto na rede particular de ONG, a APAE, que oferece um trabalho muito bom. Atualmente, a direção da APAE tem renovado o trabalho com a APAE. Um serviço lindo ali, né? Um serviço muito bonito ali na cidade de Jardim. Nós temos uma escola estadual, que é o Céu e a Belo Horizonte, né? Uhum. E também uma escola ali próxima, eu me fugiu o nome agora, mas ali escolas estaduais e há escolas municipais com ensino alternativo. A escola municipal não atende esse tipo de paralisia, depende de qual tipo, porque já existem diretores, eu já fui procurada por diretores que estão se empenhando em integrar e incluir as pessoas. Pode é deixar esse aluno fora da sala de aula. Isso não, fora não. Ele precisa da escola, até nem é a sala de aula, é uma escola. Sim. Né? Ele precisa. A prefeitura tem feito, o município tem feito um trabalho muito bonito de integração. Eles, inclusive, colocaram um funcionário a mais, que é o acompanhante, para levar a criança até o banheiro, porque demanda fralda, essas coisas. Só que, no caso, eu sou uma menina de 6 anos, eu penso que ela deveria ir para uma escola específica, até que essa escola vai trabalhar a integração dela, porque não seria isso certo. O certo seria toda a escola estar pronta para recebê-la, porque ela deve ter outros vizinhos, outros irmãos, e ela não vai, você não vai morar num lugar que só tenha pessoas com paralisia. Ela tem que aprender a se integrar com as outras pessoas também. Mas dentro da nossa realidade, você deve ir para uma escola específica para especiais, e a partir dali você sempre pedir a inclusão, nem que seja uma inclusão assim num curso de esporte, uma coisa, mas ela precisa conviver com pessoas que não são portadoras daquela necessidade. Não pessoas normais, porque normal não a ninguém, né? É verdade. Mas pessoas que não são portadoras daquilo. Eu espero ter te respondido. Tá? Eli, muito obrigado. Prazer danado revê-la. Eu estava com saudade de você já. Eu também. Vamos afinar mais a viola para constantemente você estar aqui nos auxiliando, tá bem assim? Certo. E eu quero falar da sua experiência de vida depois, tá? Também. Obrigada. Um beijo. A você.